Ó, dá uma olhada aqui, ó. Que maracujá lindo. Eu tava vendo aqui, ó. Aqui tem mais ou menos uns 30 maracujá, mas entre maduro e entre verde. Eu vou estar colhendo um pouco daqui a pouco para mim estar levando embora. Eu queria poder pegar mais, mas esse ano aqui tá melhor para gravar. Vou ficar por aqui mesmo. Ó, apareceu mais um aqui, ó. Um. Olha, esse aqui tá quase madurando. Não sei se eu já levo ele já. Ó. Maracujá, gente. Maracujá. Esse aqui é aquele maracujá azedo. É um dos melhores maracujá que tem para fazer suco. Nossa, eu amo suco de maracujá. Suco de maracujá, ele traz uma calmaria pra gente, né? Ele traz um. É bom também pra glicemia. É bom pra cansaço físico. É bom pra relaxar, né? Que a gente trabalha o dia inteiro, então você tem que tomar alguma coisa pra fazer, pra relaxar. Obrigado a vocês pelo carinho, pelo apoio. Deus abençoe!